que as pessoas tomem seus lugares no plenário. Nós vamos iniciar a sessão plenária ordinária, dia 7 de setembro de 2016. Para dar início à sessão, a vereadora Marta Zanella irá fazer a verificação de quórum. Gostaria de pedir a gentileza aos senhores e senhoras que possam permanecer em silêncio no plenário para nós darmos início à sessão. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Edmar Pozobon. Vereadora Anitta Costa Beber em plenário, vereador César Guen em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deire Silva em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic em plenário, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio, vereador Paulo Denardim em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Discussão e votação de ata. Ata número 029/2016, sessão plenária ordinária do dia 9/6/2016. Ata número 030/2016, da sessão plenária ordinária de 14/6/2016. Atas enviadas aos gabinetes por e-mail via correio eletrônico no dia 6/7/2016, às 14 horas. Em discussão as atas. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. A Caixa Econômica Federal comunica a extinção de contratos de repasses com vigências até 25 de maio de 2016 e 31 de maio de 2016. O Poder Executivo comunica o recebimento de recursos federais no montante de R$ 4.072.851. E o Poder Executivo responde aos ofícios dos vereadores Coronel Vargas, doutora Deire Silva e doutor Tavores Fernandes. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora Edmar Pozobon, vereadora Anitta Costa Beber, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deire Silva, vereador Isaías Romero, vereador João Caos, vereador Luiz Carlos Forte, vereador Manuel Badic, vereador Marcelo Bisonho, vereadora Marta Zanella, vereador pastor João Chaves, vereador Paulo Denardim, vereadora Sandra Rebelato e vereador Werner Hempel. Proposições recebidas. Projeto de Lei 8403, de autoria do vereador César Guen, que denomina de Rua Panambi a via pública localizada no bairro Caturrita, Vila Bela União, na cidade de Santa Maria. Projeto de Lei 8707, de autoria do vereador João Caos, considera de utilidade pública municipal o Centro de Apoio a Dependentes Químicos, Detentos e Familiares. Os informes da secretaria estão concluídos, senhor presidente. Nós vamos passar o expediente nobre. Homenagem às ordens dos ministros evangélicos de Santa Maria. O nosso orador será o nosso vice-presidente, vereador pastor João Chaves. Para compor a nossa mesa, nós convidamos o presidente da ordem, o senhor Paulo Tadeu Leandro Pessoa, que possa compor a nossa mesa. Já em seu nome, nós queremos saudar toda a diretoria da Ordem dos Ministros dos Evangelhos de Santa Maria, que se faz presente. Vereador João Chaves, então, irá usar o tempo regimental de até 30 minutos.
Senhor presidente, vereador Forte, vereadoras, vereadores, público que nos acompanha nas galerias, aos pastores, às lideranças que nos acompanham nessa tarde, pessoal do Águas de Cristo, na pessoa do Will, presidente, queremos trazer uma palavra de saudação e uma boa tarde a todos. Nesse espaço que vamos apresentar um pouco do projeto social que as igrejas evangélicas fazem no nosso município, nós temos hoje mais de 50 mil fiéis no município de Santa Maria, espalhado em todos os bairros, vilas da nossa cidade, e todas as denominações prestam serviço social, aonde o poder público não consegue chegar. Ali tem uma comunidade, ali tem uma liderança religiosa, evangélica, prestando um serviço muito grande para o nosso município. A Ordem dos Ministros Evangélicos de Santa Maria, e eu gostaria de cumprimentar o pastor Paulo Tadeu, que é o presidente dos pastores aqui na Ordem do município, foi fundada em dia 31 de agosto de 1999, uma associação sem fins econômicos. E um dos objetivos é promover a divulgação do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo e promover trabalhos de cunho educacional e assistencial no município. Com certeza, presidente, nós, nesse espaço, não temos capacidade de enumerar todos os trabalhos sociais que a Igreja Evangélica desenvolve no município de Santa Maria. Não teria tempo e não teria essa capacidade de trazer todo um trabalho social, mas gostaria de pincelar alguns trabalhos que vêm sendo desenvolvidos pela Igreja no decorrer dos anos dentro do nosso município e tem trazido essa contribuição social para a nossa cidade. Às vezes, quando nós ouvimos falar sobre a Igreja Evangélica, algumas pessoas pensam que é simplesmente normas e regras que trazem para uma cidade. Não, a Igreja ela está estabelecida. E a Igreja não é aquém da sociedade. A Igreja Evangélica não é algo que está fora da sociedade. Ela está inserida e ela faz parte, sim, da sociedade. Pagamos impostos, construímos a cidade, estamos trabalhando para a cidade e nada melhor do que apresentarmos um pouco do trabalho social que é desenvolvido na nossa cidade, no nosso município, pela Igreja Evangélica. Então, eu tenho alguns vídeos. Estarei passando alguns vídeos e dentro desses vídeos eu vou estar comentando um pouco, até que para os senhores, vereadores e o público que nos acompanha nas galerias e pelo canal 16 da TV Câmara, possam estarem observando um pouco mais do trabalho social que a Igreja vem desenvolvendo no nosso município. Então nós vamos passar pelo primeiro vídeo, são vídeos pequenos que nós vamos estar assistindo. A gente trabalha, né, uma ação social na igreja, a gente distribui cestas básicas no dia da Santa Ceia, né? A gente ajuda assim conforme a necessidade das pessoas, se eles precisam de um mineiro de tijolo, a gente ajuda, se eles precisam de roupas, a gente conversa, né, com as outras pessoas da igreja, a gente arrecada, entrega, né, conforme a necessidade da igreja. Então é tudo isso que a gente tem e conforme Deus vai colocando, a gente vai fazendo, né? Porque tudo vem de Deus pra gente, né? E Deus vai dando meios pra gente ajudar. Porque se nós olhar, né, no natural, muitas vezes a gente não tem condições, mas Deus vai provendo, né? Conforme a necessidade dele, Deus vai provendo. E tudo acaba bem no nome de Jesus. A igreja tem uma preocupação social com todas as pessoas que são desprovidas de recursos. Né? E, embora a igreja não seja uma entidade com essa finalidade específica, mas mais de levar as pessoas a Deus, a gente se preocupa também com a parte material, física da pessoa, que às vezes a pessoa chega aqui sem roupa, sem alimento. Então nós temos bastante roupas
armazenadas na igreja, tipo um brechó reforçado, né, onde a gente procura vestir essas pessoas que chegam em condições precárias na igreja. A gente procura fazer o que pode, mas também tem ainda, como eu falei, um médico. Todas as segunda-feira atende aqui na igreja gratuitamente, né? Então tem sido muito útil nesse, em todos esses sentidos. A igreja tem trabalhado também na parte espiritual, e a gente vê um progresso nas pessoas, crescimento nas pessoas, melhor de vida, né? E só Deus pode nos dar força para conseguir tudo isso. Então, nesse primeiro vídeo que nós assistimos aqui, esses dois depoimentos, e eu fiz questão de trazer um depoimento de pessoas que estão em locais estratégicos na cidade. O primeiro depoimento da pastora Tita, que tem um trabalho ali na Zona Norte, na Vila Kennedy, mais preciso dentro da Vila Kennedy, vereador Forte, ali na sua região ali, e também no quilômetro 2. Então, um trabalho voltado, e que nem ela fala, um depoimento de pessoas que chegam até a comunidade, pessoas carentes, pessoas com limitações, pessoas com dificuldades. E eles, os fiéis da igreja também, são pessoas simples, são pessoas que têm poucos recursos. Mas aonde um estende a mão e contribui e ajuda o outro, né? Nós temos um segundo momento, o vídeo que o outro pastor traz ali, que todo o trabalho social que a igreja tem, além de ter sempre armazenado os agasalhos para as pessoas que chegam e precisam, também tem um médico que dá atendimento todas as segundas-feiras ali para atender a comunidade carente, as pessoas que chegam até aquele lugar. Então, são um trabalho social que é desenvolvido por essas instituições e que abrangem a cidade de um modo geral. É, o segundo vídeo ele mostra ali, e tem aquela comunidade, tem vários lugares no nosso município onde está estabelecida, e aonde está estabelecida a igreja evangélica, ela tem uma proposta de mudar aquela localidade, de trazer, de contribuir e de fazer algo para fazer uma diferença naquele lugar. E essa é a proposta que nós queremos apresentar nessa tarde, do quanto a igreja vem desenvolvendo no nosso município. Vamos assistir um segundo vídeo. Um trabalho social. O trabalho social, a gente dá cesta básica para as pessoas aqui no bairro. É, também temos a aula de música, sábado, entendeu? E também há mais de 80 e poucas crianças que a gente também dá assistência para a família, né? E temos doações também de roupas, a igreja, dando de acordo com a situação da igreja, né? Então, esse é o nosso trabalho voluntário, entendeu? É um trabalho assim que a gente faz com muito amor, com muito carinho, porque faz parte do nosso trabalho aqui no Alta Boa Vista. Esse é o trabalho que a gente apresenta aqui na Igreja Batista Vila Nova, aqui na Alta Boa Vista. E essa missão, ela tem uma atividade espiritual de levar a palavra de Deus, o ensinamento, o coração das pessoas. E ela também tem uma parte social, que muitas vezes as pessoas não sabem. É, nós, na primeira igreja, temos professores de música, uma rede de dança da igreja, com adolescentes e jovens. Temos também um trabalho todo especial, que é uma rede de mulheres, que é dirigido por uma senhora, que ela faz um trabalho com todas as mulheres, ensinando o dever da mulher na sociedade, o dever da mulher dentro de casa, no meio da família, educativo, para que as famílias possam aprender a mudança de vida e a mudança familiar. Procuramos fazer um trabalho social
ajudando os mais carentes na parte de doação de alimentos, arrecadamos roupas para oferecer aos mais carentes. É o nosso dever, como homem de Deus, como servos de Deus, como escolhido de Deus, é educar as pessoas que Deus, Ele nos muda e nos transforma. Então, nós podemos, nesses dois vídeos que nós assistimos agora, nesse vídeo, esses dois depoimentos, nós temos lá no Alto da Boa Vista o atendimento que o pastor Osório fala ali. Eles têm praticamente 80 crianças ali no Alto da Boa Vista, que eles têm um trabalho. E nós acreditamos que quando tem um trabalho voltado para as crianças, nós estamos tirando lá da frente um delinquente da sociedade, alguém que vai se envolver com o crime, alguém que no futuro poderia estar se envolvendo com as drogas. Quando a igreja tem a proposta de trabalhar com as crianças e automaticamente trabalhando com as famílias, ela está contribuindo na região para que isso seja positivo no futuro. E quando nós olhamos neste vídeo ali, que lá no Alto da Boa Vista, também ouço a segundo depoimento do pastor Carlos ali, que tem um trabalho no Perpétuo Socorro, que tem um trabalho lá na própria Nova Santa Marta, o trabalho que é feito também aqui na Zona Norte, e é um trabalho sempre voltado para educação, para algo educativo que vai construir para a sociedade. Nós acreditamos como igreja evangélica que temos uma contribuição para a nossa sociedade, e é a contribuição que levamos através da parte espiritual, restauração de famílias e sempre investindo nas pessoas. Acreditamos que as pessoas é que precisam serem investidas. E quando nós investimos nas crianças, investimos no adolescente, investimos nos jovens, investimos na família, nós temos uma sociedade melhor. Vamos para o próximo vídeo. Falar um pouquinho do nosso projeto que nós temos, de missão, de ajuda, né? Nós temos aqui na sede um projeto de missão que tem ajudado uma média de 30, 40 cestas básicas mensal, distribuindo as pessoas necessitadas, pagando roupa, distribuindo o povo, alimento. Temos um projeto similar, ali distribuindo o alimento, mais ou menos, para 2.000 pessoas, e também cestas básicas, roupa. Nós temos também um projeto de missão fora do estado e até mesmo do país. Nós temos centros de recuperações que a gente apoia também, Carri, aqui em Santiago. Nós levantamos e criamos também um centro de recuperação aqui, o El Shaddai. Então a gente trabalha muito nessa área. Nós temos hoje na igreja, na média de mais de 40 pessoas que foram recuperadas da droga, do crack. Então a gente tem feito um trabalho secreto a esse povo, e que é o nosso ídolo de Jesus que nos deixou para fazermos isso. Então a gente faz isso para honrar o nome do Senhor e cumprir com a nossa chamada. E que Deus possa abençoar. Quero falar um projeto que nós do templo temos junto a famílias, que é o projeto Paz Seja Convosco. Esse é um projeto que é para transformar vidas, descobrir talentos, resgatando dons pessoais. Qual a consistência desse projeto? Na realidade, é reeducar famílias, reestruturar lares, levando as pessoas a sonhar com uma vida promissora, a ter esperança, direcioná-las para viver em comunidade, ajudando uns aos outros. Isso é importante para todos nós, né? Levar conhecimento e dar uma nova direção a todas as famílias. E o que nós temos com isso? O que nós vamos resgatar com tudo isso? Nós vamos ter uma sociedade mais justa e nós vamos tirar as pessoas das ruas e vamos trazer para eles educação. Porque a base desse país, eu creio, que é na educação. Então vamos investir em pessoas.
Jesus Cristo investia em pessoas. Então, vamos nós todos juntos fazer esta obra que Deus, assim, o Criador, assim nos pede. Nesses depoimentos que nós acabamos de assistir, o primeiro depoimento nos fala de pessoas que foram libertas das drogas. Se nós chegarmos em todas as igrejas evangélicas, nós vamos encontrar tem muito ex-drogado, ex-alcoólatra, ex-viciado, é um lugar de porque aqueles que aceitam Jesus são novas criaturas, as coisas velhas já passaram, isso que tudo se fez novo. E eu, quando era menino, eu escutava um louvor que dizia a Oficina Nazarena. As pessoas chegam totalmente estragadas e elas são restauradas pelo apoio que elas recebem das lideranças e daqueles abnegados que estão ali construindo a vida das pessoas e ajudando. Quando nós olhamos que, naquele depoimento, que mais de 40 jovens estão lá, que foram libertas drogas, do crack, e pessoas que estavam totalmente contaminadas e condenadas, e hoje servem a Deus e podem construir e ajudar outras pessoas. Também quando nós ouvimos o depoimento do projeto Passa Já Convosco, que já assistimos aqui, já foi aqui nessa casa, onde uma família, pela primeira vez, né, colocou os pés dentro dessa casa aqui, onde aquela senhora, né, Cornavaga, assim, botou um vestido de festa, pintou o cabelo e veio se eu queria vir à casa pela primeira vez na Câmara de Vereadores. Uma pessoa que no depoimento dela mesma disse que ela não conseguia nem se olhar o próprio rosto no espelho, que se achava uma pessoa tão condenada e tão vitimada pela vida que levava. E ela foi transformada, não só ela, como a sua família. Então, a igreja, através das lideranças, está construindo no decorrer do dia a dia da sociedade. Vamos assistir outro vídeo? E quero compartilhar então sobre alguns projetos sociais que a igreja mantém sistematicamente. Além das questões de apoio a famílias necessitadas, então nós temos a arrecadação de cestas básicas e mantemos essas famílias até que elas possam estar superando suas dificuldades para poder então andar por conta própria e passamos então a cadastrar novas famílias. Nós temos um trabalho muito específico no apoio a dependentes químicos e codependentes também. Esse trabalho chama-se Recuperando Vidas. Então, nós temos uma equipe especializada no envolvimento desse trabalho, se reúne semanalmente, dando suporte não só aos dependentes, mas a toda a família, o que nós chamamos de codependência. Nós temos como uma iniciativa na nossa rede de jovens um trabalho que é feito anualmente chamado Jogos Solidários. É uma gincana, são jogos, mas com cunho social. Então, o resultado deste trabalho é a arrecadação de toneladas de alimentos, milhares de peças de vestuário, e nós elegemos uma comunidade alvo e trabalhamos junto a essa comunidade, normalmente em parceria com alguma escola, e ali nós fazemos não apenas distribuição, mas nós fazemos um dia de ação social. Então, basicamente são essas as ações que temos construído. Deus abençoe a todos. A igreja tem um trabalho com os jovens, se chama Propulsão, onde eles se reúnem final de semana e tem atividades onde eles conseguem convidar outros jovens, fazendo com que os jovens não fiquem, muitas vezes, no final de semana, à mercê de tanta coisa ruim que tem hoje em dia. Os adolescentes, nós temos um trabalho chamado UP. Esse trabalho, ele também tem o mesmo sentido de poder juntar os adolescentes, proporcionar para eles uma atividade. Uma coisa bem interessante que tem as oficinas dentro dessas,
do UP. As oficinas é a oficina de música, onde eles aprendem um instrumento, e também a oficina de teatro e de dança. Nós temos também o grupo da União Feminina, que trabalha bastante, arrecada roupas, arrecada material de higiene básica, para a gente poder doar para as pessoas, principalmente as pessoas que estão vivendo na rua hoje, sem nenhuma condição. A escola Paulo de Tarso, ela faz parte também do complexo aqui da igreja, e a escola também participa sempre nessas campanhas, que nem a campanha do agasalho, onde foi feito o convite para os alunos participarem, e eles aderiram, trouxeram agasalho, trouxeram roupas, o qual foi distribuído, né, e tenho certeza que muita gente foi beneficiado com isso. Bom, eu acredito que uma igreja ela tem que ser participativa, ela tem que ser envolvente, ela tem que causar impacto na sociedade e no lugar onde ela está. Se essa igreja fechasse hoje, o que as pessoas ao redor dela diriam? Sentiriam sua falta? Essa pergunta que nos motiva a trabalhar cada vez mais. Deus abençoe vocês, em nome de Jesus. Amém. Interessante o trabalho dos Jogos Solidários, que foi falado anteriormente ali pelo apóstolo Levi, que já foi homenageado aqui nessa casa. O trabalho que é feito com jovens, e foi escolhida uma escola, o ano passado foi a escola Adelmo Genro, lá na Santa Marta, lá em cima, lá na Nova Santa Marta. E eu acompanhei o trabalho que foi feito, todo o trabalho, a estrutura que foi levada para aquele lugar, e como as pessoas foram agraciadas. E eles, os jovens, saíram da realidade que eles viviam para conhecer a realidade que é a cidade em que vivemos. Inclusive visitando orfanatos, visitando lares de crianças, e também simplesmente ficando no calçadão e dando um abraço numa pessoa que passava ali, e relatando, muitos deles relataram que pessoas choravam ao receberem apenas um abraço ali no calçadão da nossa cidade. Então, a gente pode ver que toda a estrutura, como foi falado, de música, de dança, de teatro, que é envolvente, e as crianças, os jovens, os adolescentes, acabam ficando, aprendendo e saindo das ruas. Vamos para um próximo vídeo, para nós chegarmos ao final do nosso discurso. Sou o pastor Paulo Tadeu, pastor do Ministério Ágape e também presidente da Ordem dos Ministros Evangélicos em Santa Maria, a OMESB, que não tem fins lucrativos, mas o nosso propósito é dar continuidade ao Ministério Terreno de Jesus no que dizem respeito à ação social. Jesus não só curou, libertou, mas também transformou vidas e deu de comer. Uma certa ocasião, na multiplicação dos pães e dos peixes, ele, quando assim o recebeu, mandou que os seus discípulos dessem de comer aos que tinham fome. Assim é o propósito nosso. A Igreja Evangélica em Santa Maria é muito diferente do que alguns pensam. Nosso propósito é exatamente continuar o que Jesus começou no reino de Deus aqui na Terra. E nós que fazemos a ordem dos ministros, orientamos a Igreja para estes fins, um fins de ação social para mudar a história dos menos favorecidos. Que Deus abençoe e continue usando a Igreja Evangélica nesta cidade no tocante à ação social. Vereadores, vereadoras, público nos acompanha nas galerias e pelo canal 16 TV Câmara. Esses pequenos vídeos, pequenos relatos, não dizem tudo o que a igreja tem desenvolvido na nossa cidade. A Ordem dos Ministros Evangélicos de Santa Maria, e vários pastores e pastoras que fazem parte da ordem estão aqui, ela tem desenvolvido um trabalho, presidente, de grande significado no município. Um trabalho social este, a Bíblia em Braille, a única Bíblia em Braille completa, não só em Santa Maria, mas na região,
Se os senhores quiserem conhecer, vocês podem visitar a Associação de Cegos, que foi doada totalmente gratuita, através da Ordem, numa parceria com a Sociedade Bíblica do Brasil, foi entregue para a Associação de Cegos. A Bíblia no Cárcere, um projeto, a SUSEP, a Ordem dos Ministros Evangélicos de Santa Maria e a Sociedade Bíblica, onde foi colocada uma biblioteca completa no presídio regional e outra biblioteca completa lá na penitenciária de Santo Antão, onde todos os presos têm condições de estarem estudando, lendo dicionários, bibliotecas que eu não tenho na minha casa. Tem nesses dois lugares, nessas duas casas prisionais. A campanha Chega da Violência, que é levada para as comunidades, onde, numa parceria com a Polícia Federal, com a Polícia Civil, com a Brigada Militar e com outras instituições, universidades, é levada para as comunidades, palestras, trabalho social, todo trabalho social através de corte de cabelo, manicure, advogados dando informações. E aí, por exemplo, toda a estrutura de um trabalho social, numa campanha Chega de Violência, que é levada para as comunidades. O projeto Semear, que no futuro eu estarei fazendo uma moção, e a Missionária Santa está lá nas galerias, junto com o pastor Celto e o pastor Márcio, que é um projeto que a Missionária Santa está desenvolvendo na cidade para Semear, junto com a Igreja Vereiras Antigas, que leva para as comunidades refeições. E eu fui numa dessas, pastor Paulo, lá na Vila Lídia, agora, dias atrás. Eu fiquei impressionado com a... Veio dois carros, mas lotado de refeições, e aquela multidão de pessoas buscando ali refeições na tamanho da vasilha que eles tinham. Se era pequena, se era grande, levava a vasilha cheia de refeições. E isso é um projeto social que é desenvolvido em toda a cidade. Nas noites frias, há jovens, há grupos da Igreja Evangélica que vão às ruas levando cobertores, levando sopa, levando agasalho para as pessoas que não têm. É um projeto que a Igreja sai das quatro paredes, e por isso eu fiz questão hoje de trazer para que a sociedade conheça o trabalho que é desenvolvido pela Igreja Evangélica. O projeto No Cárcere, que é feito através da Igreja Assembleia de Deus, desenvolvido diretamente dentro dos presídios, onde é levada uma palavra de restauração, de conforto e de motivação para aquelas pessoas que estão no cárcere, que há uma possibilidade de elas saírem de lá e terem uma condição de vida diferente, que ainda há uma esperança para as pessoas. O trabalho de reforço escolar que é feito nas igrejas, às vezes, muitas igrejas fazem como se fosse um turno inverso. Aquilo que às vezes que não há condições do poder público fazer, é feito um turno inverso na igreja, o reforço escolar, a alfabetização de adultos, visita a idosos, trabalho com famílias. É uma gama de trabalho social que a Igreja Evangélica faz na cidade, senhoras e senhores, que eu não tenho condições, de, nesse pouco espaço, dizer aqui. O Maná Fest, que é um projeto da banda Maná, que é desenvolvido na cidade inteira, nas comunidades mais carentes, através de machada, através do trabalho social e através de palestras, e é onde os jovens recebem ali o trabalho, e muitos deles estão chegando e são encaminhados para outros lugares onde eles possam serem ajudados. Projeto com papeleiros, que a Igreja Evangélica faz um projeto com papeleiros. Enfim, eu poderia aqui citar vários. Gostaria de falar sobre os Gideões Internacionais, aqueles que distribuem as Bíblias nos quartéis, Coronel Tavares, nas penitenciárias, até nos motéis, nos hotéis. Aonde chegar tem alguém, que eu quero dizer para os senhores, que aquelas Bíblias são eles mesmos que pagam para doar. Cada um deles contribui do seu próprio bolso, compram para distribuir, porque acreditam que a transformação da vida das pessoas está única e exclusivamente em uma pessoa, Jesus Cristo, através da palavra de Deus, a Bíblia Sagrada. E o Senhor Jesus disse: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. E Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai
senão por mim. No momento que o ser humano tem o seu olhar voltado para os princípios e os valores do reino de Deus, ele tem a sua vida transformada. Então, presidente, essa homenagem à Ordem dos Ministros Evangélicos de Santa Maria, em meu nome, em nome de todos os vereadores, todas as vereadoras, trazer esse reconhecimento, pastor Paulo, e aos pastores e pastoras que estão nas galerias, e à diretoria, na pessoa do pastor Paulo Tadeu, o pastor Levi Espíndola, o pastor Denise Mendes, o pastor Eloir da Silva, o pastor Dalton Cortes, o pastor Jorge dos Santos e o pastor Ezequiel Vidal, que estão, a maioria deles aqui nas galerias, o nosso reconhecimento e pedir que Deus continue abençoando os senhores, continue levando essa palavra de transformação e continue construindo, ajudando a construir a nossa cidade. E para finalizar, presidente, a ordem se reúne uma vez por mês, onde os pastores oram pela cidade, oram pelas autoridades, e todos nós estamos incluídos diariamente nas orações desses homens e mulheres de Deus, e a nossa prefeitura, o nosso prefeito e todos os secretários estão constantemente também nas orações da a Igreja Evangélica. Então, nossos cumprimentos, nossa saudação, nossos parabéns a todos. E logo mais eu estarei fazendo uma moção para Águias de Cristo, que na verdade é um trabalho também, um trabalho social, que é desenvolvido de outra forma no nosso município. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. Obrigado, vereador pastor João Chaves. Nós vamos interromper então a sessão por alguns minutos para cumprimentar o Paulo Tadeu e a diretoria. Então a sessão está suspensa. Ocupe os lugares para nós darmos continuidade aos trabalhos. Senhores e senhoras, gostaria de pedir silêncio para darmos início. Nós vamos reabrir a sessão com discussão única e votação. Moção 4929/16, de autoria do pastor João Chaves. Requer um envio de moção de congratulações ao Motoclube Águias de Cristo, em razão aos relevantes serviços prestados à comunidade santamarense. Em discussão. Antes do vereador, pessoal, nós solicitamos o silêncio nas galerias. Senhor presidente, senhoras vereadoras, vereadores, público nos acompanha nas galerias, pelo canal 16. Uma boa tarde a todos, em especial aos Águias de Cristo, pela essa moção que vou fazer nessa tarde. É com grande alegria e satisfação que eu proponho esta homenagem
porque conheci e participei da solenidade em que os Agas de Cristo de Santa Maria receberam o coletamento e o brosonamento. Dito isto, senhoras e senhores, é importante conhecermos o histórico desse motoclube Agas de Cristo. Os Agas de Cristo foi fundado por Hernande Macedo em janeiro de 2000 na cidade de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro. Hoje no Brasil são aproximadamente 5.300 membros espalhados por 22 estados, sendo os mais numerosos São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. O Motoclube Agas de Cristo também tem se projetado para fora do país, com sedes nos Estados Unidos, África do Sul, Venezuela, Uruguai, Chile e Argentina. No Rio Grande do Sul, o Motoclube iniciou suas atividades no ano 2013, na cidade de Canoas, através do atual presidente regional, Ajax Paul Moura Garcia, e já está presente em 7 cidades: Porto Alegre, Canoas, Esteio, São Gabriel, Pelotas, Rio Grande e Santa Maria. Sendo esta última a mais nova sede do Motoclube no Brasil. É importante reiterar que o Motoclube Agas de Cristo tem por finalidade reunir em seus quadros motociclistas cristãos ou pessoas cristãs admiradoras do motociclismo que sejam membros de uma igreja evangélica e que estejam em comunhão com sua igreja, se dispondo a cumprir todos os preceitos de uma vida cristã plena, de modo a transmitir para outros motociclistas a mensagem de um evangelho que traz vida, paz, alegria, amor, integração e união, que é a essência do que Jesus ensinou a praticar. No dia 2 de julho de 2016, ocorreu a inauguração do Motoclube em Santa Maria. Estiveram presentes os Agas das outras cidades do Rio Grande do Sul, além de inúmeros motoclubes e motogrupos de Santa Maria e região. Inclusive o Galdério do Asfalto, Coronel Vargas faz parte, esteve presente lá também nesse dia. O evento ocorreu no Clube Cazuza, com almoço para os participantes vindo de outras cidades. À tarde, motociata com a participação de mais de 200 motociclistas, atividades recreativas e, à noite, a solenidade de coletamento e brazonamento dos membros de Santa Maria e Esteio. O Motoclube Agas de Cristo de Santa Maria já nasceu grande. Na cerimônia de inauguração, contou com mais de 20 membros, entre brazonados e coletados, além de vários simpatizantes que, cumprido o tempo probatório, fortalecerão ainda mais o grupo em quantidade e qualidade. O aniversário do Motoclube Agas de Cristo Rio Grande do Sul é comemorado no dia de 8 de abril. E no ano 2017, presidente, a cidade escolhida para que esse aniversário seja realizado vai ser a nossa cidade de Santa Maria. Então, o aniversário do Motoclube no Rio Grande do Sul vai ser na cidade de Santa Maria, vai ser sediado esse evento, e esse evento com certeza vai abranger de uma forma nacional e internacional os Agas, pois serão convidados todos os motoclubes Agas de Cristo do Brasil e países vizinhos. Estão previstas uma infinidade de atividades relacionadas ao meio motociclístico, como exposição de motocicletas, acessórios, shows de música, oficinas, dentre outras, além da presença do palestrante Edu HD, ex-membro do Rio Endos, MC, que pelo seu testemunho e por ser pessoa de destaque no meio motociclístico, também será atração importante do evento. Importante frisar que o Motoclube Agas de Cristo, como o nome já diz, é um motoclube cristão interdenominacional. Todo o evento será planejado e conduzido dentro dos princípios cristãos. Estima-se um evento de grande envergadura e que movimentará a cidade, trazendo grande número de motociclistas, na sua maioria, de um bom poder aquisitivo, que impactará positivamente na economia local, no que diz respeito à hospedagem e alimentação. O Motoclube Agas de Cristo Santa Maria se propõe a ser uma ferramenta de evangelismo à disposição das igrejas evangélicas, pois este é o foco principal. Porém, quer atuar também em causas sociais,
trabalhando principalmente no meio motociclístico, na conscientização da direção consciente e responsável, na redução de acidentes de trânsito envolvendo motociclista, no combate ao consumo de bebidas alcoólicas e demais drogas, bem como estar disponível para a cidade, de uma forma geral, para a necessidade que envolva a colaboração de grupos organizados que possam responder rapidamente às demandas urgentes. Por isso, senhor presidente, pelo esse exposto acima, eu quero pedir aos colegas a aprovação dessa moção aos Águias de Cristo. E aqui nós temos, estão coletados, prazonados aqui, nós temos o presidente, o Will, o vice-presidente, o pastor Eloir, o primeiro-secretário Davi, o segundo-secretário Nelson, o primeiro-tesoureiro Jonas e o segundo-tesoureiro, o Guedini. E nós queremos, em nome do Poder Legislativo, parabenizar vocês por esse trabalho moderno, esse trabalho diferenciado, e com certeza vai somar nos outros motoclubes que já existem no município e vai trazer uma proposta para a nossa cidade e para a nossa região, de um trabalho também, um trabalho sério, um trabalho onde terá conscientização dos motociclistas e vai, com certeza, ajudar a construir a nossa cidade de uma forma melhor. Então, quero trazer a minha saudação, os parabéns em nome dos 21 vereadores, pelo motoclube Águias de Cristo, por esse trabalho que vocês já começaram a desenvolver na cidade de Santa Maria e, com certeza, vão continuar desenvolvendo e que no ano que vem, esse aniversário em abril seja uma grande festa e que a nossa cidade seja abençoada pela vida de vocês e para aqueles outros águias que virão das outras cidades, do nosso estado e também do nosso país e do exterior. Então, eu peço aos meus colegas vereadores e vereadoras a aprovação dessa moção e o reconhecimento aos águias de Cristo na cidade e dizendo que bem-vindo vocês ao trabalho na cidade, e com certeza vai juntar a Coronel Vargas, junto com os Galderos, e fazer um grande trabalho na cidade aí, e os outros motoclubes, motogrupos que já existem no nosso município. Sucesso para vocês, que continuem trabalhando sempre em prol desse trabalho de conscientização e esse trabalho social que vocês desenvolvem e vão continuar desenvolvendo no nosso município, e agora já instalado no nosso município oficialmente, como foi no dia 2 de julho, eu não tenho dúvida nenhuma que vai ser um grande grupo de motociclista aqui no nosso município que vai construir e ajudar a construir uma cidade cada vez melhor. Que Deus abençoe vocês, abençoe a todos, e eu peço, então, aos meus colegas vereadores e vereadoras, a aprovação dessa moção em reconhecimento a esse grupo Águias de Cristo, esse motoclube que tem sido formado e agora inaugurado no nosso município e que, com certeza, vai ser de grande valia na construção de uma cidade mais justa e igualitária para todos nós. Muito obrigado. Obrigado, pastor João Charles. Tive a oportunidade de recebê-los na presidência, em nome de todos os vereadores. Não tenho dúvida nenhuma que será um grupo que vem para ajudar aqueles que mais precisam. Pode contar com essa casa no que for preciso. Nós vamos colocar em votação a moção. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores a moção. Questão de ordem, senhor presidente. Vereador. Solicito o tempo regimental da bancada do PSDB, por gentileza. Deferido pelo tempo regimental de até 10 minutos.
4949. De autoria do vereador Admar Pozobon, requer o envio de moção de congratulações ao projeto social Semeando Bem, promovido pela Academia Gueto, junto aos alunos da Escola Municipal Ensino Fundamental. Gostaria de solicitar silêncio. Solicitar silêncio no plenário. Em discussão. Edim Maia Bertoia, Escola Municipal. Em discussão, vereador Admar Pozobon, autor da moção, irá discutir pelo tempo regimentado até 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras vereadores, senhoras vereadoras, professor Marconi Niederauer, nossa diretora da escola Edim Maia Bertoia, professora Elaine Ponte Galina, em seus nomes, saudar a todos esses alunos que se fazem presente na nossa Câmara de Vereadores. Primeiramente, desejo uma boa tarde a todos. Inicio minha fala dizendo: um dia, uma criança chegou diante de um pensador e perguntou-lhe: que tamanho tem o universo? Acariciando a cabeça da criança, ele olhou para o infinito e respondeu: o universo tem o tamanho do seu mundo. Perturbada, ela novamente indagou: que tamanho tem meu mundo? O pensador respondeu: tem o tamanho dos seus sonhos. Justifico assim os motivos de propor esta moção de congratulações ao projeto social de jiu-jitsu Semeando o Bem. É desenvolvido na Escola Municipal de Ensino Fundamental Edim Maia Bertoia e teve início na escola no dia 16 de outubro de 2014, com 16 alunos que moram nas vilas Renascença, Vila Lídia, Vila Arco-Íris, Vila Noal e Vila Natal. O trabalho contou com a iniciativa do aluno André de Ávila e do professor de jiu-jitsu Marconi Niederauer, que se faz presente, que demonstraram interesse e elaboraram a proposta do projeto, que tinha como objetivo implementar os ensinamentos e valores da arte marcial às crianças com maiores dificuldades de aprendizagem e fragilidade emocional. Por sua vez, a direção da escola, interessada em buscar iniciativa para trazer os alunos para o ambiente escolar, também constatando as faltas deliberadas, sem justificativas, vendo muitos de seus alunos nas ruas e que em suas brincadeiras mostravam um temperamento de agressividade, desobediência, rebeldia. Abraçaram a ideia do projeto social apresentado e, com algumas reuniões, desenvolveram métodos para a triagem dos alunos. A iniciação dos alunos mais problemáticos no projeto foi feita de forma bastante cuidadosa, onde são identificados pelas professoras e informado aos professores André e Marconi, que os convidaram a participar das aulas. Muitas vezes esses alunos só precisam de atenção e carinho, e rapidamente se mostram interessados em dar continuidade, reavaliando suas formas de agir e pensar diante de colegas e de professores. Desde a sua criação, o projeto vem influenciando a vida dessas crianças na transformação do comportamento e resgate da autoestima, respeito e educação com o próximo, melhoria do rendimento escolar, notas, frequência, aumentar, mostrando muito, somente resultados positivos e totalmente satisfatórios. Atualmente, as aulas são ministradas todas as terças e quintas-feiras, com duração de uma hora, para 24 crianças entre 8 e 13 anos. E conta com a colaboração financeira das empresas próximas à escola,
para a aquisição dos kimonos. Os que se destacam nos treinos e se mostram mais interessados são convidados a treinar na academia sem custo algum, a fim de torná-los futuros atletas, visto Santa Maria ser uma das cidades mais atuantes em competições regionais e estaduais, em formação de atletas campeões. O principal intuito do projeto é direcionar o futuro das crianças e adolescentes em situação de risco de parte da região, ensinando os principais fundamentos do jiu-jitsu: respeito, disciplina e educação. Proporcionando uma opção de atividade física e oferecendo uma melhor perspectiva de vida, retirando esses jovens das ruas e das más influências, trazendo ao tatame de forma voluntária. Ao aprender a filosofia do jiu-jitsu e conviver com os professores e atletas que possuem um estilo de vida diferenciado, voltado para a prática de atividade física, as crianças têm amadurecido mentalmente, questionando maneiras de agir e caminhos a seguir, estimulando um melhor convívio social e educação com o próximo. As crianças que fazem parte desse projeto, desejo que vocês sejam alegres, mesmo quando vierem a chorar, que vocês sejam sempre jovens, mesmo quando o tempo passar, que vocês tenham a esperança, mesmo quando o sol não nascer, que vocês jamais desistam, mesmo quando sofrerem frustrações, que vocês jamais deixem de sonhar, mesmo quando vierem a fracassar. Isso é ser feliz. Que através desse projeto social e desta arte marcial, vocês sempre sejam vitoriosos. Aos professores, à escola, parabenizo pela iniciativa e fica o desejo para que não desanimem diante dos desafios e não deixem de ensinar as pessoas para serem águias e não apenas galinhas. Pois se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. Que esses ensinamentos reflitam de uma forma boa e que isso seja um dos motivos para que o mundo seja um lugar melhor. Solicito, assim, aos meus pares a aprovação do envio dessa moção de congratulações ao projeto Semeando o Bem, reconhecendo a importância desse trabalho que valoriza e atende crianças que são o nosso futuro, o futuro do Brasil. Muito obrigado. Obrigado, vereador Admar. Nós vamos colocar em votação sua moção. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifeste. Aprovado. Eu vou quebrar um pouco o protocolo para chamar as crianças aqui, que todas as crianças são bem-vindas à nossa casa. E eles gostariam de tirar uma foto com todos os vereadores. Então está suspensa a sessão para nós registrar rapidamente aqui a vinda dessas crianças. Vamos tocar a sessão. Ficou um fortinho para trás aí, ó. E um deu uma paulada no vidro lá. Mas, Marida, a judiaria. Pobrezinho. Não viu que tinha ouvido. Uma gurizinha, não viu que tinha ouvido e entrou em cima. Tem vários. Tá. Vamos tocar a sessão, então? Vamos reabrir a sessão. Próxima moção 48, 45. Já
Autoria da vereadora Sandra Rebelato, requer o envio de moção de congratulações à empresa Geiger Ótica, Joias e Relógios, em razão de seus 59 anos de fundação. Em discussão? Vereadora Sandra, autora da moção, irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, caros colegas, público que nos assiste, venho a essa tribuna, não vou utilizar os 10 minutos, mas apenas para chamar a atenção para os 59 anos da empresa Geiger. Eu conheço os proprietários atuais e, por isso, eu gostaria de ressaltar o grande trabalho da objeto da empresa, da responsabilidade social dessa empresa. O comprometimento desta família Geiger com o desenvolvimento de Santa Maria vai muito além da área comercial. Eles iniciaram na rua do acampamento número 405, há 59 anos atrás. Hoje estão no calçadão e contam com 36 colaboradores e 10 profissionais terceirizados que atuam em duas lojas e no laboratório óptico. O espírito de participação comunitária desta família, que está inserida na área comercial, vem passando de geração em geração, seja por meio de ações da própria empresa, seja pela participação voluntária da empresa em entidades e organizações do nosso município. Na área social, participa dos projetos e ações dos Lions Clubes da nossa cidade. E, além disso, mantém uma ação de doação de armações de óculos para clientes encaminhados, tanto pela Prefeitura quanto pelo Lions Clube de Santa Maria. Então, 59 anos de trabalho concentrado em um negócio, mas voltado para o social da nossa cidade, deve ser ressaltado. E, por isso, eu conclamo aos nossos colegas para que aprovem essa moção de congratulações pelo exercício contínuo de ação social além do seu próprio negócio. Muito obrigada e uma boa tarde. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão, os vereadores que discordam manifestem. Aprovado. Próxima moção. Moção 4863, de autoria do vereador João Caos. Requer o envio de moção de congratulações ao Casarão Eventos pelo 10º aniversário de fundação. Em discussão. O vereador autor da moção irá discutir. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nesta casa, telespectadores da TV Câmara. Quero aqui cumprimentar a dona Lourdes Volpato, a uma das proprietárias, a mãe, a chefe e, para não dizer, aquela pessoa que sempre transborda a paz, a alegria, o entusiasmo e, principalmente, a coragem e a capacidade de todos os dias levantar e dizer vamos de novo. A dona Lourdes Siqueira, então, muito obrigado pela sua presença nesta tarde, nesta casa. Esta moção de congratulação proposta por este vereador busca destacar o aniversário do casarão,
casa de eventos que completa 10 anos de história e tradição no próximo dia 9 de julho. O casarão foi fundado em julho de 2006 por Geolar Siqueira e Gilvão Bortolazzi. Geolar, proprietário da banda Novo Texas, e Gilvão, proprietário do GBR Sonorizações, se uniram e fundaram a Casa de Eventos, onde as duas bandas atuaram como bandas da casa. Em maio de 2007, por fatalidade do destino, Gilvão veio a falecer. A partir desta data, formou-se então uma nova sociedade, composta pelos irmãos Geolar, Gildo e Flávio Siqueira. Em 2012, Geolar se desligou da sociedade, ficando então com Flávio e o Gildo Siqueira, surgindo então a nova banda da Casa Furacão Sertanejo. A Casa de Eventos é uma casa de shows ao vivo, com estilo sertanejo universitário, que funciona todos os sábados e atualmente é dirigida por a família Siqueira, que tem, é lógico, como a sua chefia e coordenadora, a dona Lourdes Volpato. Mas esta não é a primeira vez que o casarão é homenageado, senhores. Já recebeu uma homenagem de honra ao mérito do CTG Bento Gonçalves por ter um trabalho de interesse social, pois o salão é emprestado para várias entidades realizarem os eventos, tanto da educação, de saúde. Nós, desta casa, já fizemos eventos, sessões, audiências, vereador Marcelo, dentro desta casa, porque o entendimento dos proprietários é trabalhar em união, em conjunto com a sociedade daquela comunidade da Vila Rossi. Parabéns ao casarão, aos dirigentes, parabéns à comunidade, caros colegas. Trata-se de uma casa de show que reúne pessoas realizando uma década de shows e bailes com foco na diversão, na alegria e no bom humor, nunca esquecendo o trabalho social para a comunidade que o cerca. Desta forma, buscamos aprovação para a moção de congratulação ao casarão, a Casa de Eventos, destacando mais uma vez a importância e a valorização das pessoas locais que investem em nossa sociedade. A dona Lourdes e o seu ex-esposo, José, os guris, o Gildo Siqueira, Flávio, Geolar, são pessoas que eu conheço de muitos anos. Eu estou aqui, senhor presidente, homenageando uma casa que faz baile, faz entretenimento, mas com sentido da sociedade, do respeito, para interter as pessoas. Na região oeste da cidade, eu não lembro que algum evento, alguma casa de divertimento, de diversão, durou por muito tempo. E a casa, o casarão, como é conhecido por toda a sociedade, tem 10 anos. E eu acho essa a importância. Por ser, e todos nós sabemos, que fazer um evento, lidar com o público, onde com certeza existe o álcool, existem pessoas que têm controle e existem pessoas que não têm controle. Para tratar com isso, para ter esse divertimento, porque quando as pessoas necessitam e querem e gostam de se divertir, tem que ter um local. Tem que ter. Mas tem que ter quem saiba dirigir, quem sabe tocar, quem sabe levar, porque tem conhecimento. Então, eu entendi que esta casa deve, sim, aprovar uma moção de congratulação, que entende que o casarão
que esta família trata de entretenimento, mas também da sociedade, e ela confraterniza com a sociedade daquela região oeste da cidade. É essa a nossa visão. Por isso, queremos parabenizar mais uma vez a Casa de Baile do Casarão, e tem mais para completar e complementar o nosso discurso. Sábado haverá um grande baile, onde 10 bandas vão estar se apresentando lá. Isso é organização, isso é respeito com o seu público, da sociedade. Então, estão todos convidados também para ir lá conhecer este local de divertimento. Não tem todos os documentos necessários, que exigidos estão lá. Isso que é importante também dizer. Bombeiros, alvarás, saúde, tudo está a contento da legislação. A Casa de Baile Casarão está dentro da lei. Por isso, convido a todos ao Santa Mariense para que façam o conhecimento e vão lá dar um abraço também aos seus dirigentes, a Lourdes, seus filhos, enfim, a todos os funcionários, que é mais de 40 funcionários que também sobrevivem nessa entidade. Também deve se ressaltar. Então, convido e peço aos senhores vereadores a aprovação dessa moção em homenagem aos 10 anos da Casa de Shows, o Casarão, representado nessa casa. E digo dessa passagem, é uma grande amiga minha, de família, a dona Lourdes, batalhadora, guerreira, e quando a gurizada não puxa para o mesmo lado, a dona Lourdes vai lá e diz assim: não, parem, que aqui quem manda sou eu. Por isso que a casa está funcionando há 10 anos e com certeza vai por muitos e muitos anos, dona Lourdes. Muito obrigado, então, da sua presença, e muito obrigado aos nossos ouvintes, ao nosso público e aos nossos telespectadores. Até uma próxima oportunidade. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Moção 4979, de autoria do vereador Jorge Trindade. Requer o envio de moção de congratulações ao Centro de Educação Física e Desportos da UFSM pelos 46 anos de sua fundação. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadoras, eu gostaria de me retratar esta instituição, que é a Universidade Federal de Santa Maria, que hoje penso representar também nesse Poder Legislativo, juntamente com o vereador Maneco, que trabalha nessa instituição tão poderosa e grandiosa, em especial, aos 46 anos do Centro de Educação Física e Desporto, o CEFD. E um pouco de história, a gente costuma aprender e socializar aqui. É bom quando a gente escuta um pouco da história desse grande centro, a exemplo do Dr. Werner, né, que gosta e curte muito a história, né, e se insere naquele contexto também da universidade. Seria assim: o Centro de Educação Física e Desportos da UFSM, o CEFD, completa essa semana 46 anos da sua criação. O centro remete ao ano de 1969, quando foram assinados os primeiros papéis para a implantação oficialmente. No entanto, o início se deu um ano depois, em 1970. Na ocasião, os estudantes dos dois cursos, Educação Física da Universidade, bacharelado e licenciatura, tinham aulas em prédios espalhados pelo campus.
já que a construção do prédio onde funcionava o CEF ainda não estava concluída. Fato que se deu durante aquele mesmo ano, a criação do centro, de acordo com o atual diretor, coincide com um período histórico do país, em função da ditadura militar vigente na época. O modelo universitário adotado aqui, né, remete ao norte-americano, caracterizado por departamentalizar o ensino. A reforma universitária, em 1968, feita no Brasil com forte influência dos Estados Unidos, contribuiu para essa visão. Outra ideia importada da América do Norte refere-se ao conceito que se tinha na época de criar equipes universitárias fortes, uma tradição que se mantém até hoje nos Estados Unidos. A estrutura física, com os campos e quadras, deve-se a isso. A história da educação física via a identificação e associação direta ao esporte. O professor Acosta afirma que, na época, não era tão fácil desfazer essa associação, embora hoje ela pareça mais natural com as diversas modalidades englobadas na educação física, como jogos, dança, entre outros. Em contrapartida, com o processo de redemocratização do Brasil, e principalmente depois da campanha das diretas, criou-se no país um clima de questionamento, e na área acadêmica não foi diferente. E a educação física também passou por esse processo, através de diversos autores, livros, pesquisas e estudos, como congressos, e começou o pensamento de que a educação física não dizia respeito apenas ao esporte. Surgem, então, os primeiros trabalhos com o que a Costa chama de a base da pirâmide. O topo da pirâmide, de acordo com ele, são os potenciais atletas, que representariam apenas 1% dos envolvidos no restante da pirâmide, e estariam outras pessoas que não possuem o hábito da prática esportiva. Em 1983, surge, dentro do CEFT, o Núcleo Integrado de Apoio à Terceira Idade, o NIEAT. 10 anos depois, começam seus trabalhos em projetos. E aqui cabe ressaltar, senhores vereadores, o projeto, através do NIEAT, importantíssimo, uma figura mitológica, se assim posso dizer, que foi o professor Juca, que muito trabalhou, doutor Werner, o senhor sabe, né, na questão dos grupos da terceira idade. E hoje, ainda nas piscinas, nas quadras da educação física, do Centro de Educação Física e de Esportes, está lá esses projetos em andamento. Assim, o Centro de Educação Física e de Esportes, conhecido tradicionalmente pela sua excelência, passou a atender também a comunidade, que normalmente não recebia atenção da área. Assim se cria um centro para todos. Destaca o professor Acosta, os cursos de educação física na década de 80 foram referência para o país. Segundo mestrado do país foi o da UFSM em 1979. O primeiro só havia começado 2 anos antes na USP, em São Paulo. E o primeiro doutorado de toda a instituição também nasceu no Centro de Educação Física de Esportes. E data do ano de 1984, no período que se seguiu, o curso chegou a ter a melhor pós-graduação do país e a segunda melhor graduação do país. O período da década de 80 também marcado pela revista Kinesis, feita na UFSM, e que surgiu em 1984. Durante a sua existência, foi referência em publicações do gênero, coincidindo com um período de problemas do centro. Na década de 2000, a revista fechou, assim como os cursos de pós-graduação que se encerraram no ano de 2002. Esses problemas, no entanto, já foram superados. A revista voltou a circular no ano passado, assim como o mestrado,
que reabriu também. Em 2012, outro marco recente foi a criação do curso de dança, em parceria com o Centro de Artes e Letras, o CAL. No Centro de Educação Física de Esporte está o curso de licenciatura, enquanto o CAL tem o bacharelado. Algumas disciplinas teóricas coincidem, enquanto as práticas variam de uma para a outra. O momento do surgimento do curso, de acordo com o professor Acosta, acompanha a lógica de abertura de concursos para profissionais, que muitas vezes são formados em academias ou escolas de dança, mas não possuem titulação superior. Nos momentos mais marcantes da história do centro, de acordo com a opinião do professor Acosta, incluem-se a implantação do mestrado e do doutorado, mas também há espaço para o esporte. Na década de 1980, o time de handebol masculino da Universidade Federal de Santa Maria, então comandado pelo técnico Celso Giacomini, foi campeão sul-americano de handebol, dando ainda mais visibilidade a um centro que já possui tradição e reconhecimento. Mas o mais importante, de acordo com o professor Acosta, senhor presidente, é que é o fato do Centro de Educação Física de Esporte ser reconhecido por todos e por ter formado profissionais que hoje estão espraiados, se assim posso dizer, por todo o país. Por isso, eu tenho certeza que nessa data festiva, vereador Vargas, vereadora Deile, vereadora Sandra, vereador Bernardinho, vereador Ovidio, Marta, que essa data, com certeza, ela repercute tudo que marca, vereador Maneco, né? Dentro da grandiosa instituição que é a Universidade Federal de Santa Maria, pelas pessoas que passaram por ali, pelos projetos sociais, pela extensão, vereador Tavares, pela extensão que está marcada e, com certeza, sempre avançando na questão não só pontual, pela extensão, pelos projetos com a comunidade, mas pelos laboratórios científicos. E um exemplo deles, pode-se dizer hoje com a gestão do professor Osório, é o laboratório de condicionamento de atletas em altitudes, que muitos atletas que estarão aí nas Olimpíadas, né, representando não só a cidade, o Brasil, o Rio Grande do Sul e tantos outros estados, têm por parâmetro esse grande laboratório que hoje, pelo trabalho científico, e com certeza cabe aqui salientar também, pelo apoio, o aporte do deputado federal João Derli, que tem sido parceiro na instituição quanto a essa questão, que é o seu nicho, coronel Vargas, né? Esse grande laboratório marca, com certeza, um desfecho todo especial nesses 46 anos, né? Quase meio século, desse que representa, né, por excelência, o condicionamento em atletas, né, e a formação de muitos profissionais na área esportiva, na questão da educação física nesse país. Por isso eu peço que todos os vereadores aprovem na tarde de hoje essa moção que venha fazer um fechamento desse grande centro. Seria isso, senhor presidente. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Questão de ordem, senhor presidente. Eu precisaria da reunião, do tempo para uma reunião do PMDB. Concedido. Da revista Santa Maria Potencialidades, publicadas pelo Grupo A Razão. Em discussão? Para discutir, a proponente, vereadora Sandra Rebelato, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente em exercício, cara colega vereadora, caros colegas vereadores, público que nos assiste, venho a essa tribuna para mostrar um material que estou pedindo sejam incluídos nos anais da nossa casa. Tratam-se de revistas publicadas pelo jornal A Razão no decorrer desses últimos
dias, não, até anos. Nós temos aqui Santa Maria, o anuário 2012, e agora nós estamos também recebendo o anuário 2016. Trata-se de uma revista que apresenta o nosso município para todas as pessoas que se interessam por aquilo que nossa cidade tem. Nós estamos muito felizes ao folhear uma revista de tão ótimo conteúdo e em material muito apropriado e com títulos e com notícias que, com certeza absoluta, apresentam muito bem a nossa cidade por onde andarmos. Este documento, depois de estar incluído nos anais da casa, ficará para pesquisa posterior de quem se interessar. E quem tiver uma viagem marcada, leve consigo esta revista e entregue para as pessoas que forem visitar. Santa Maria é uma cidade que realmente está em pleno desenvolvimento e nós precisamos dizer isto a todas as pessoas. E, para complementar o que eu estou dizendo, nós agora estamos na mídia internacional, depois da tocha ter passado pelas nossas ruas e nós termos conseguido, com isto, também demonstrar a cultura, a cidade como um todo, e esta revista complementa qualquer notícia favorável, positiva da nossa cidade. E é por isso, caros colegas, que eu solicito que vocês aprovem o pedido de inclusão nos anais da casa destes três exemplares da revista que a Razão vem com muito esforço trazendo para manuseio de todas as pessoas interessadas na nossa cidade. Muito obrigada e uma boa tarde. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em regime de votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente, aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Requerimento 4980, Comissão Especial da Segurança Pública, requer a prorrogação do prazo por mais 30 dias para a entrega do relatório final. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Questão de ordem, senhor presidente. Logo após a ordem do dia, solicito 10 minutos para uma reunião da Comissão Especial do Saneamento. Concedido. Tem um requerimento para entrar na ordem do dia. Requerimento de autorização de viagem. Conforme determina a lei municipal, na concessão de diárias, a vereadora Sandra Rebelato solicita autorização de viagem nos dias 11 de julho, saída, e retorno, dia 12 de julho, com destino à cidade de Porto Alegre, para cumprir a audiência pública na Comissão de Cidadania e Direitos Humanos, Comissão de Saúde e Meio Ambiente, e na audiência pública sobre os precatórios na Assembleia Legislativa. Vamos consultar as lideranças de bancada. O vereador Manuel Bardke, concorda. O vereador Marcelo Bisonho, concorda. A vereadora Marta Zanella, concorda. A vereadora Sandra Rebelato, concorda. O vereador Werner Hempel, concorda. O vereador Pastor Anchava, concorda. O vereador Luciano Guerra, concorda. O doutor Ovidio Maier, concorda.
E o vereador Jorge Trindade concorda. Então, havendo concordância, está inserido na ordem do dia o requerimento de viagem. Então, o requerimento da viagem da vereadora Sandra Rebelato, com destino a Porto Alegre, saída dia 11, retorno dia 12, para cumprir agenda na Comissão de Cidadania e Direitos Humanos, Comissão de Saúde e Meio Ambiente e audiências públicas sobre precatórios da Assembleia Legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, pelo menos com questão, os que discordam, se manifestam de forma diferente, aprovada por unanimidade dos vereadores para nessa casa. Então, a pedido do vereador Daniel Diniz, presidente da comissão especial que acompanha o saneamento do município. Depois da ordem do dia, então? Tá. Então, primeira discussão. Primeira discussão, projeto de lei número 8381, do Poder Executivo, dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2017. Pareceres favoráveis da Procuradoria Jurídica e da Assessoria Técnica, parecer favorável da Comissão de Orçamento e Finanças, foram apresentados 15 emendas parlamentares, sendo 6 acatadas pela Comissão de Finanças, cópia do projeto à disposição do Diretor Legislativo e cópia do parecer com a relação das emendas anexo a esse boletim. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, esse projeto passa... O senhor vai discutir? Tá. Vereador Vargas irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente... Senhores vereadores, senhoras vereadoras, o público nos assiste nas galerias, o público nos assiste através do canal 16 da NET. Faremos hoje, senhor presidente, a leitura do parecer final deste projeto de lei e deixamos, então, as discussões para, especificamente, as emendas entregues à nossa Comissão de Finanças e Orçamento desta Casa para a próxima sessão ordinária desta Casa. Parecer final. O relatório trata a presente matéria de projeto de lei de origem do Poder Executivo que tem como objetivo dispor sobre a Lei de Diretrizes Orçamentárias do Município para o exercício de 2017, cumprindo assim com o que determina o artigo 115 da Lei Orgânica Municipal. A Comissão Permanente de Orçamento e Finanças, neste momento, passa a analisar a formalidade do projeto, considerando os requisitos legais e necessários para a tramitação na Casa. O parecer final, ora formulado, tem base constitucional no artigo 166, parágrafos 1º, 2º e 5º da Constituição Federal, cuja aplicação estende-se ao município por força do princípio da simetria. Do parecer, quanto à sua origem, verifica-se que o projeto de lei em análise não possui nenhum vício que possa obstruir sua votação, posto que, apresentado pelo prefeito, cumpre, desta forma, a prerrogativa que lhe é dada pelo artigo 165 da Constituição do Brasil. A respeito do conteúdo, a matéria apresenta-se corretamente proposta, posto que atende aos requisitos da Lei Federal nº 4.320, de 1964, que dispõe sobre normas gerais de direito financeiro para elaboração e controle dos orçamentos e balanços, bem como os requisitos da Lei Complementar nº 101, de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, que estabelece normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal. Foram apresentadas e analisadas 15 emendas, sendo que destas, 14 apresentadas pelos gabinetes parlamentares, quanto os anexos dos projetos temáticos, e uma pela bancada do PSDB, quanto ao texto do projeto de lei. Ao final, não foram acatadas 9 emendas, pois não se enquadravam nos critérios utilizados, por estarem contemplados no projeto de lei em tela. Pelos fundamentos declinados neste parecer,
desta relatoria opina pela aprovação do projeto de lei em exame, assim como das 6 emendas acatadas por esta relatoria, devendo a matéria seguir seu curso regimental. Assina Coronel Vargas, relator do presente projeto. Passo a leitura aqui, senhores, que está presente também em anexa no nosso boletim desta data. Emenda do programa Cidade Desenvolvida, apresentada pela vereadora doutora Deily Silva. Emenda apta. Emenda programa Cidade do Saber, apresentada também pela doutora Deily Silva. Emenda apta. Emenda programa Cidade Desenvolvida, apresentada pelo vereador Ovídio Maier. Emenda tecnicamente apta. Programa Cidade Saudável, também apresentada pelo vereador Ovídio Maier, emenda tecnicamente apta. Emenda do programa Cidade do Saber, apresentada pelo vereador Luiz Carlos Forte, emenda apta. E a emenda que acrescenta o parágrafo 3º ao artigo 7º do projeto de lei número 8381/executivo, apresentada pelo vereador pastor João Chaves, líder da bancada do PSDB. Emenda tecnicamente apta. As demais restaram prejudicadas. Desta forma, senhores vereadores, senhoras vereadoras, este é o parecer da comissão de Orçamento e Finanças desta Casa. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Vargas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, então passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Projeto de lei número 8393/16, autoria da vereadora Marta Zanella. Então, projeto 8393, de autoria da vereadora Marta Zanella, que institui e inclui no calendário de eventos oficiais municipal de Santa Maria o Dia Municipal da Sucumaicari e da Outras Providências. Sofreu emendas por parte da autora, parecer favorável à Procuradoria Jurídica, parecer favorável à Comissão de Constituição e Justiça e projeto à disposição na Diretoria Legislativa. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em segunda discussão e votação na próxima sessão. Nós vamos interromper a sessão para uma reunião breve com os colegas vereadores aqui para a gente deliberar dois assuntos. Pode todos chegar até mesmo, por gentileza, está suspensa a sessão. Nós vamos ter uma sessão extraordinária logo após essa sessão. Então, havendo um acordo de líderes para colocar os projetos de lei, primeira discussão, projeto de lei 49, projeto de lei 8404, de autoria do Poder Legislativo, fixa o subsídio dos vereadores da Câmara Municipal de Santa Maria para a legislatura 2017-2020. Todos esses projetos com normal tramitação pela Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Orçamentos e Finanças, Comissão de Justiça, Assessoria Técnica e Procuradoria, pela normal tramitação. Em discussão, então, o projeto. Não havendo quem queira discutir, ele entra na próxima sessão. Projeto de lei 8405, legislativo, fixa o subsídio dos secretários municipais para o quadriano no ano 2017-2020, da autoria da mesa diretora. Em discussão, não havendo quem queira discutir esse projeto, então para a segunda
Discussão e votação. Projeto de lei 8406, legislativo, fica o subsídio do prefeito e do vice-prefeito para o quadriênio de 2017-2020. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Agora nós vamos aos projetos de lei da ordem do dia em segunda discussão e votação. Projeto de lei 8368, autoria do Poder Executivo, altera o caput e o parágrafo único do artigo 3º da Lei Municipal 4041, de 27 de dezembro de 1996. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Justiça, parecer favorável da Comissão de Finanças, parecer favorável da Comissão de Saúde, projeto à disposição na Diretoria Legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como são, os discordam manifestem. Aprovado por todos os vereadores presentes. Projeto de lei 8387, de autoria do vereador Forte. Dispõe sobre a conscientização e da importância da doação de agasalho no município de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas, projeto à disposição da Diretoria Legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado mais esse projeto de lei por todos os vereadores presentes. Projeto de lei 8389, vereador, de autoria do vereador Luciano Guerra, denomina de Manuel Cândido de Lima uma travessa no Distrito da Palma, em Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Justiça, parecer favorável das Comissões de Políticas Públicas, projeto à disposição da Diretoria Legislativa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado por todos os vereadores. Não tendo mais nada a tratar nessa sessão, nós encerramos. Convocamos os vereadores para 2 minutos, nós começamos a sessão extraordinária. Tá, agora tem a LDO. LDO não veio? Não, está aqui, ó. Primeira discussão. Não, não tem. Tem sim. Aqui, ó. É. Tá. Agora? Nós vamos dar início à sessão extraordinária. Projetos de lei de pauta específica, com acordo de liderança para a inclusão na ordem do dia. Então, nós vamos fazer verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Admar Pozobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador César Guerra, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Toradeira Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Soares, em representação a esta casa. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em representando essa casa. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereador Marcelo Bisonho. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Denardim, em plenário. Vereadora Sandra Repelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim, em plenário. Vereador Dr. Tavores Fernando, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hemp, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, nós vamos colocar o projeto de resolução legislativa que altera a sessão plenária ordinária da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria no dia 12 de julho de 2016. Sessão plenária ordinária, dia 12 de julho de 2016, será realizada na sede CTG Sentinela, na Querência, com horário do início às 17 horas.
Isso em discussão única e votação. Em votação, em discussão. Vereadores, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestam. Aprovado por todos os vereadores. Projetos de lei em segunda discussão e votação. Nós vamos aprovar a LDO, projeto de lei 8381/16 do Poder Executivo, com emendas. Dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária 2017. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, e com as emendas. Os vereadores que concordam, permaneçam como... LDO, vai discutir, César? Vamos pedir todos juntos depois. Tá. Então, está em votação esse projeto. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores presentes. Projeto de lei municipal 8406, de autoria do Poder Legislativo, fixa subsídios do prefeito e do vice-prefeito para quadriênio de 2017-2020. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestam. Projeto de lei 8405, de autoria do Poder Legislativo, fixa o subsídio de secretários do município no período do quadriênio 2017-2020. Em discussão, os vereadores, não havendo quem quer discutir, em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestam. Projeto de lei 8404, que fixa o subsídio dos vereadores da Câmara Municipal de Santa Maria para a legislatura 2017-2020. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, é em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestam. Para nós deixar bem registrado pela TV Câmara, o subsídio dos parlamentares, prefeito, secretária e vice-prefeito ficarão o mesmo pelos próximos 4 anos, respeitando só a reposição de acordo com a Constituição Federal e a revisão geral que o prefeito dá para os servidores públicos, será o mesmo subsídio, que é o mesmo reposição que os nossos servidores e vereadores terão em 2018. Senhor presidente, eu solicito que seja apreciada a possibilidade da dispensa da leitura e da redação final desses projetos todos aprovados nessa sessão. Então, nós vamos colocar em votação o pedido da vereadora Sandra. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, os discordam, manifestam. Então, agora nós vamos colocar em votação a dispensa da leitura e votação da redação final desse projeto de leis. Em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestam. Então, aprovado e a dispensa da leitura e votação da redação. Todos os projetos aprovados em primeira e segunda discussão, na data de hoje. E, não tendo mais nada a tratar, nós damos por encerrada a presente sessão. O vereador Jorgão e o vereador Pastor João Chaves estão de representantes dessa casa. Um na Orquestra Sinfônica e outro vereador está representando na formatura dos bombeiros.